Pera, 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 que eu tenho um recado muito importante pra você, mano. Eu tenho certeza que você talvez possa não estar tá sabendo o que está acontecendo. Mas eu tenho uma incrível novidade pra você, meu caro amigo Telespec, que me asseste aí. Isso mesmo, você que me asseste. Olha aí. Bom, brincadeiras à parte. Fala aí, meus queridos, aqui é o João, mano. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Cara, hoje iniciando aqui mais um vídeo usada, né? De Blox Fruits. Cara, tô na minha conta. É, porque eu estou na minha conta. Eu sei que tem muita gente que vai se. Mano, tipo, nossa, João. Cara, e a série lá? Mano, tem uma série rolando aí, né? De Bloxfruits Fruits é, RP, né? É a abreviação pra Rei Pirata. Onde eu e um amigo, né? É, ele basicamente não sabe nada sobre Bloxfruits Fruits. Ele sabe bem pouco, tá? Ele jogou há um tempo atrás. Mas ele, tipo assim, jogou porque um amigo dele chamou pra ele jogar. E ele só, tipo, fazia o que ele mandava, tá ligado? Ele não aprendeu sobre o jogo. Ele não teve. É... Muito conhecimento sobre isso. E meio que ele não foi pra frente, tá ligado? Ele desistiu do jogo, porque, né, jogar sozinho, enfim. E agora eu chamei ele e fiz uma proposta para ver quem de do nós dois se tornaria um dos reis piratas, né? Porque, para quem não sabe, o Luffy, o objetivo dele é encontrar o One Piece, tornar, ou enfim, se tornar o rei dos piratas, né, mano? É, então ele tá seguindo os passos de Gold Rogers E tá tentando se tornar o rei dos piratas Esse aqui é a, a, a fita E como eu tô assistindo One Piece Eu decidi, mano, falei Cara, vou, vou tentar fazer a mesma coisa Vou chamar um amigo E chamei o Nicolas Que, mano, eu tô ensinando ele No final a gente vai fazer uma batalha E eu quero ver quem de nós, né? Porque, mano, eu preciso ensinar ele e tal Mas mesmo assim, como eu fui um cara que não batalhei bastante Eu posso acabar perdendo Tá, mas eu não tô aqui pra falar sobre isso Tô apresentando a série pra você Porque, né, às vezes você, tipo, não, não assistiu Vá lá assistir, mano, que vale muito a pena. Mas ó, o que eu quero é, conversar com você é o seguinte, mano. O que eu quero contar para vocês é uma coisa muito importante. Que basicamente eu, eu, eu tenho que falar isso para você. Se ninguém falou, eu tenho que falar. Então, mano, comece a prestar atenção. E cara, corra, né? Eu, por exemplo, tô com 786 e, inclusive, eu estou vou deixar o meu servidor aí na descrição, tá? que é para você entrar aqui para gente começar a jogar junto. Por que começar a jogar junto? João, você tá louco que tá acontecendo, mano? É o seguinte: demorou muito para atualizar o Blox Fruit, tipo demorou meses uh, para vir o update 15, mas veio. Só que ela veio repleta de novidades. Eu até entendo por ter, ter demorado. Hum, é, basicamente, eles acrescentaram várias frutas novas, né? Veio aquilo, a spin. A Diamond, a Love, a. Eu vou falar Diamond. Veio a Dor, veio. A... a Venom, e eu acho que eu tô fal... esquecendo de alguma. Veio a Falcon também, enfim, veio sete frutas do que eu lembro. É, deu... Dá para despertar agora a Buda, e também dá para despertar a Magma. Enfim, mano, tem mais um monte de coisa e tal Vê os vídeos aí, né, porque eu postei o vídeo de tudo que saiu da atualização aqui no meu canal Mas o que que eu tô querendo dizer pra vocês Tô até indo pro novo mundo agora, né, pro último mundo Então, tipo assim, dá para se entender porque demorou para atualizar o jogo, né Tipo, mano, olha o tanto de coisa, tá ligado? Se você for parar para pensar, se você fosse começar um jogo de One Piece Hoje seria basicamente criar um jogo, né Porque você teve que fazer uma ilha inteira nova Com personagens, com coisa nova É... Então, tipo assim, né, mano... Muita coisa, né, aconteceu. Mas, é, por que que eu tô falando pra gente jogar junto, pra gente estar junto, pra gente fazer as coisas juntos? Porque vai sair o update 16, mano. Tipo, what? Tá ligado? Mas vai sair o update 16, né, com algumas, vamos dizer assim, novidades, né, mano. É, tem algumas coisitas aí, né, algumas... É... Eu, basicamente, basicamente o, o, que, o que eu posso dizer, mano? Basicamente, eles postaram algumas coisas, né? Tipo, tem algumas sneak peeks, eu acho. É, na verdade, sneak peek não tem, não, né? Mas eles postaram uma foto, né? É, que vocês já devem ter visto. Cara, pior que agora eu também não tô achando a foto. Aí também é de sacanagem, né, velho? Eu tô, tipo, falando da atualização aqui, pai, não, não acho a foto. Aí, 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 eu tô trolando. Eu tô trolando. Bom, acho que eles removeram a foto, sei lá, mano. O que, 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 que tá acontecendo? É... Eu acho que eles tiraram. Bom, enfim. É... <laughs> vai sair, né? O update. Nossa, eu tô todo, todo coisado, mano. Deixa eu reiniciar aqui pra ver se volta. Mas é, vai ter o update 16, tá? Vai ter a nova atualização. É... Pelo que a gente viu, talvez vai ter uma nova fruta, vai ter pós ser que venham possíveis novas frutas, algumas coisas diferentes aqui, porque tipo, mano, vou dizer bem a real, não tem muito o que fazer aqui no novo mundo, né? Tipo, meio que eu particularmente já fiz tudo, tem algumas espadas para poder pegar, mas como eu não sou espadachim, tipo, pff. Tá ligado? É. Eu não sei se vocês querem vídeo disso. Porque são vídeos que demoram pra gente fazer. Tipo, são vídeos mais um pouco complicados. Mas, né? Como eu disse, vai ser o um update 16. E a gente precisa pegar fragmentos. A gente precisa pegar dinheiro. Por exemplo, eu tô com 3,8 milhões aqui. É muito interessante, mano. Sei lá, tipo assim, eu tentar ficar pegando uns baús. Porque, cara, aqui nessa ilha tem muito baú. Então, tipo, como eu tenho meu servidor, eu posso ficar entrando e saindo do servidor para poder pegar baú. Então, tipo, olha aqui, mano. Já peguei 9 mil de money tipo, em segundos, tá ligado? Então eu posso utilizar essa tática ou eu simplesmente posso ficar aí farmando. É, a rolê agora, né? Ver se eu pego uma fruta na real, da real. Deixa eu ir lá ver se eu pego uma fruta, girar uma fruta, ver se eu pego uma logia. Porque eu te, até tenho a Venom, mas mano, eu precisava de uma logia. Eu. Será que, será que tem alguma? Não, eu vou girar. Eu vou girar. Se não vir guia, não tem problema não. Eu uso a Venom, sei lá, ou não uso, cara. Não vou ficar gastando muito dinheiro, não. A intenção é economizar dinheiro e eu gastando. Ai, ai, ver se podes. Bom, mas eu já vou vou aproveitar, né? Que a gente tem um atalho. Eu vou aqui pro castelo, em vez de ir lá pro, pra tartaruga pra poder girar. Mas eu tô falando isso que é para você farmar dinheiro caso precise comprar alguma coisa. Porque pode ser que venha estilo de luto novo, pode ser que venha fruta nova, pode ser que. Nossa senhora, eu, eu pulei do, do, do Nanabolt. Pode ser que. Mano, é engraçado que agora eu sei, né? Da onde que é o bot mudando totalmente de assunto. Mas eu sei que ele é do Ace, mano. E tipo assim, ele tá, coloca fogo aqui. Por isso que Sai fogo, tá ligado? Enfim, é. Mas, como eu tava falando, é, Pode ser que. Nossa, muito bom esse impulso. Pode ser que venha muita coisa nova aí pra gente. Então, mano, é sempre bom ficar preparado, né? Porque senão depois a gente tem que fazer tudo em cima da hora. E pode ser que essa atualização ela venha até final do mês. Hoje esse vídeo tá saindo dia 28, né, mano? E pode ser que até final do mês. Uh, até dia 31 ela venha essa update, porque nos Estados Unidos é muito comum que eles celebrem uma data que é que no Brasil a gente não celebra tanto né mano que é o Halloween dia das bruxas lá tem toda a tradição de enfeitar a casa de sair pedindo doce e tal. aqui no Brasil não tem nada disso mas né lá fora é muito forte essa tradição e geralmente todos os jogos entram em clima dessas datas né Até porque vai ficando ficar final no ano eles mano, são muito em duas datas isso eu posso falar é Halloween e Natal cara essas datas sempre os jogos ficam temáticos sempre acontece alguma coisa e o Blox Fruit tá bem atrasado em relação a isso né porque deve ser um jogo que tem uma demanda maior que seja um pouco mais complicado mas eles vão atualizar isso eu tenho certeza e ó deixa eu aproveitar cara e eu já vou pior que para mim girar cara é muito... cara é tipo 200 e poucos mil né mano é não nada não. Vamos ver se a gente pegar uma logia. Valeu a pena. Fruta da chama, ó. Falei do Ace, a, a, a fruta veio. Por que que pegar uma logia, rapaziada? Porque eu posso deixar meu personagem farmando efication. Tá? Eu posso deixar ele farmando efication. Ele pode ficar no efication em vez de eu ficar aqui, tipo, tá ligado? Mó tempo. Eu posso sair ele ficar farmando e ele pega uma grana da hora pra gente. Porque se eu for lhe mostrar para vocês, os personagens aqui, pá, já dão uma grana, uma grana fila ainda, mais que eu tenho... É, Game Pass ajuda mais ainda, mas como eu estava a dizer para vocês, né, é... eles não atualizaram e cara, é praticamente certeza, mano. Eles vão atualizar, é... eles sempre atualizam, né. Então já era meio que desesperar. Fico feliz, né. Mas eu também sei que talvez pode acontecer duas coisas. Ou eles querem surpreender a gente e recompensar por tudo, que tá acontecendo, por tudo que aconteceu. Eles querem, tipo assim, recompensar a gente, né? Tipo, fazer um, uma surpresa e já chegar, tipo, blau com os com negócios mais mais da hora. Ou eles podem simplesmente não mudar muita coisa. Só, tipo, mudar a, a temática do mapa. Só que, mano, eles, eu acho que eles não fariam um evento, tipo... Ah, mudamos a temática do mapa, tá ligado? Nossa... O ruim do estilo, desse estilo de luta é que a gente fica andando, né? Mas ó, deixa eu ver. A gente ganha 2 mil por derrotar cada cada personagem. Mas ó, eu ando toda vez que eu bato. Aí não dá, eu tenho que pegar um estilo de luta que eu, que eu não ando. Vou ter que ir lá no castelo ver isso, mano. Vou ter que ir lá, velho. Porque se eu ficar com isso aqui, eu não consigo farmar. Se eu deixar paradinha ali quietinho, dá pra farmar uma grana legal. Mas de qualquer jeito, mano. Eu vou pagar pra ver. Eu vou upar, né? Upar. O eu não vou upar, né? Será que vem algum level? Acho bem difícil. Mas eu vou pegar o um Money, né? Vou ficar farmando uma graninha. Porque eu acho que vale a pena. Acho que acho que, mano, de qualquer forma a gente, né, é bom ter grana. Se eu não for usar agora, eu vou usar na próxima atualização, eu vou usar, vou usar para alguma outra coisa qualquer que eu vá ou venha fazer. Então, é sempre bom ficar preparado até vocês, por isso que eu falei do nosso servidor pra gente poder pegar fragmento, pra gente Jogar junto, mano Tipo, brincar um pouco Porque eu sei que tem gente igual a mim Que deu uma parada, né? Porque, já, mano, já passei tudo, tal A única coisa que dava para mim fazer é... É virar... bounty Hunt, mas, mano Tá ligado? Deixa eu pegar aqui o Sand Cara, será que eu... Eu acho que eu tenho... Eu acho que eu tenho que voltar... Ah, eu vou usar esse, mano Que se exploda Eu acho que eu vou ter que voltar lá no outro mundo para poder é, pegar o Blackleg V2, mas depois eu faço isso. Bom, mas mano, espero vocês aí. Vou deixar o link. Se eu não deixar o link, me cobrem, né? Porque aqui às vezes o, a, a, a a cabeça de tá mandoar, e a gente esquece das coisas. Mas não tem problema, não, mano. A gente coloca, o importante é não esquecer. Mas, meus caros amigos, é isso, mano. Eu espero de coração que vocês tenham gostado imensamente do vídeo. E, velho, pra fortalecer, já sabe, não se esquece de deixar aquele likezão. Tamo junto com força. Quero ver vocês aqui no servidor. E ó, o pai já vai tá aqui, ó. ó como, como, ó? Só fica aqui paradinho, só batendo, ó. Não, não tem erro, mano. Por mais que demore um pouquinho a gente derrota, mas família é isso. Tamo junto. Deixa o like. É nós. Valeu. Tchau. E foda-se.